vai ser de arrasar. Conjunto sofá, 2 e 2 lugares, apenas R$790 à vista ou 79 mensais. Fogão 4 bocas, somente R$290 à vista ou 29 mensais. A prazo, o primeiro pagamento é só lá em maio, após o Dia das Mães. Lava-roupas 4 quilos, só R$190 à vista ou 19 mensais. Vem pro